E aí, galerinha do canal Diego Gabriel Gamers, desculpa, vamos arrumar aqui direitinho pra vocês aí. E aí, galera do canal Diego Gabriel Gamers, Diego Gamer na área. Será que estamos com o jogo do ano na mão? Ou será que ainda tá cedo, vai ter que esperar mais lançamentos ainda? Vamos bater um papo sobre, será que já temos jogos do ano na mão? Ghost of Tsushima ou The Last? O que vocês acham, galera? Eu acho que vai ser uma briga boa entre Ghost of Tsushima e The Last. Todo mundo sabe minha história sobre The Last, eu sou muito fã. É o jogo da minha vida, é o jogo que eu amo, é o jogo que eu tenho amores para esse jogo e não tenho muito o que dizer. Só amar essa belezinha aqui. Só que eu estou jogando Ghost of Tsushima. E tô gostando do gráfico, tô achando muito maravilhoso, tô achando muito da hora. A história envolvente. Mano, vai ser uma briga boa entre esses dois. Eu acho que vai estar esses dois na briga de jogo do ano. Ou eu acho que vai estar. Ou você acha que... Ou vocês, gamers, acham que tá cedo ainda pra dizer se estamos com o jogo do ano na mão? Ou vai ter mais lançamento? Porque todo mundo sabe que esse ano... Vai ter o Cyberpunk. Vamos ter muitos e muitos jogos esse ano que ainda vai lançar, que vai vir. Então, vocês acham, galera? Comenta aí embaixo pra gente bater aquele papo legal, pra saber o que vocês acham de qual vai ser o jogo do ano. Gol! Já ia falar merda, ia falar Ghost of Tsushima, mas não é. É o The Last ou Ghost of Tsushima? O que vocês acham? Comentam aqui embaixo nos comentários. Vamos bater aquele papo bem legal. Eu acho que a briga tá aqui. Vou dizer The Last pelo meu amor. Mas se bem que o Ghost tá na briga palha-palho. Pra dizer, viu, galera? Mas pelo meu amor, pela minha história que eu tenho pelo The Last, eu acho que eu vou jogar um pouco de The Last na jogada de ser jogo do ano. Mas qualquer um dos dois que ganhar, tá de bom tamanho, tá um agrado bom. Vamos ver o que será que se vai vir mais jogos para nós, para disputar entre essas duas maravilhas no jogo do ano. Vamos ver. O que será que vai ser jogo do ano? Ghost of Tsushima, The Last ou outro jogo que vai lançar ainda? Comenta aí embaixo, se inscreva no canal, curta, comenta e compartilha. Eu queria saber também se vocês sabem, vocês acham que ainda é cedo para esse papo ou não. Comenta aí embaixo, se inscreva no canal, curta e comenta. E Diego Gamer, tchau.